Olá a todos, eu sou o professor Edson Correia e hoje nós vamos tratar de um assunto muito importante, a tutela dos interesses difusos e coletivos. Por primeiro, é importante nós lembrarmos que está superado um conceito antigo de administração pública, né, ou de interesse público. Os conceitos mudaram, né, e a gente tem hoje um outro enfrentamento, uma outra ideia do que representa o chamado interesse público, né? O interesse público, se disso, era aquele que representava o interesse da administração pública. Então havia aí, evidentemente, um laço muito grande entre interesse público e os interesses da própria administração pública. Contrapondo-se ao chamado interesse público, eu diria ao vetusto interesse público, nós tínhamos o interesse privado, que era aquele que dizia respeito tão somente ao interesse das pessoas, do indivíduo. Então, era uma clássica distinção que nós tínhamos no passado entre interesse público, enquanto sendo aquilo relevante tão somente para a administração pública, e o interesse privado, aquele que dizia respeito ao indivíduo. Esta conceituação cedeu passo, né? Hoje já não falamos mais em interesse público como sendo tão somente interesse da administração pública, mas falamos agora em interesse público primário e interesse público secundário. Vamos lá na lousa, né? Na primeira parte aqui da lousa, a gente vai ver exatamente isso, né? Hoje o interesse público disse primário e o interesse público secundário. O interesse público primário, né, que nós colocamos ali representado pelo interesse difuso e coletivo, o interesse primário é, portanto, aquele interesse não da administração, mas o interesse da coletividade, o interesse que busca o bem comum, né? Interesse da coletividade, interesse que busca o bem comum. E já está acentuado, é o interesse difuso e o coletivo. Contrapondo-se, ou melhor, o interesse público secundário, este sim, agora ele fica então relegado para a administração pública. Então percebam a força, né, dos conceitos. Hoje, o interesse propriamente da administração pública é chamado de secundário. O interesse maior, o interesse público maior, é o interesse primário, que é o interesse difuso e coletivo, vale dizer, é aquele interesse que diz respeito à coletividade, ao bem comum. Dentro dessa perspectiva, então, é que surgem, logo um pouquinho mais para baixo, surgem então os chamados direitos transindividuais, direitos meta-individuais, representam, portanto, todo o interesse social, todo o interesse público. Conceito que nós vamos ver na sequência, né, está estampado então no artigo 81 do Código de Defesa do Consumidor. O Código de Defesa do Consumidor nos traz, portanto, a ideia representativa do que é o chamado, ou são os chamados direitos transindividuais, direitos meta-individuais. A ideia de transcendência, né, portanto, a ideia daquilo que não mais diz respeito ao único indivíduo, né? Hoje a ideia de direito, uma ideia de vanguarda, é de que os direitos eles transcendem a pessoa do próprio indivíduo, normalmente, né, dentro das chamadas ações coletivas, das chamadas ações difusas. Esse interesse, portanto, ele supera a ideia do indivíduo, ele atinge, né, uma gama determinável, ou às vezes indeterminável, de indivíduos. Portanto, um direito que extrapola a condição individual e acaba transcendendo para outras pessoas. Daí chamar-se, então, direitos transindividuais ou meta-individuais. Então, aqui nós vamos ver a ideia do artigo 81, né? O artigo 81, lá do Código de Defesa do Consumidor, né, que você deve ter sempre em mente, diz que a defesa dos interesses e direitos dos consumidores e das vítimas poderá ser exercido em juízo individualmente ou a título coletivo. Veja, portanto, não está superada a ideia da defesa dos interesses individualmente. Evidentemente, as pessoas podem se valer das ações individuais para buscar em juízo a satisfação de seus danos. Mas não é hoje o que nós temos de mais importante, até porque a ideia propriamente de lide, a ideia de conflito de interesses, né, ela não reside apenas só entre as partes, mas vai muito além disso.
Né? Hoje, como eu disse, transcende e vai atingir grupos determinados, determináveis ou mesmo até indeterminados. Né? Então, voltando aqui para o nosso conceito, né, nós vamos ter então que hoje nós vamos ter os chamados direitos difusos, né, que está conceituado também no inciso 1º desse artigo 81, são os interesses assim entendidos como sendo os transindividuais de natureza indivisível, né, então, portanto, são indivisíveis, de que sejam titulares pessoas indeterminadas e que estejam ligados por circunstâncias de fato. Aqui está a característica, portanto, dos chamados interesses difusos. Você não pode esquecer disso. Portanto, interesses indivisíveis. São interesses que a gente não consegue, portanto, dividir. São interesses que estão ligados a toda uma sociedade, por circunstâncias fáticas. E o dado mais importante, né, não é possível determinarmos os seus titulares. Essa determinação dos titulares, quando falamos em interesses difusos, é algo improvável. Então, basta pensar um dano ambiental, a poluição de um rio. Né? E a pergunta que fazemos sempre é: quantas pessoas foram atingidas com aquele dano ambiental? Vejam, é um número em que nós não vamos conseguir chegar, no sentido de determinar quantas pessoas foram afetadas com a poluição do rio. A própria poluição atmosférica, né, dejetos que são lançados no ar, afetam quantas pessoas? O número é indeterminado, número de pessoas indeterminado. Assim também, se pensarmos numa uma publicidade enganosa, veiculada em horário nobre, na televisão, quantos consumidores foram atingidos com aquela mensagem enganosa? Né? Também não é possível nós mensurarmos quantas são essas pessoas. Então, vejam, são pessoas indeterminadas, estão ligadas por uma circunstância meramente de fato e a ideia da indivisibilidade deste direito. Eu não consigo fracionar uma parcela do direito dessas pessoas. Então, direito difuso, né? Direito difuso, né? Já acentuamos aí, é um direito indivisível, né? Indivisível, de pessoas que estão ligadas entre si por circunstâncias tão somente de fato, cujos titulares são impossíveis de determinar-se. Na sequência, olha lá, nós temos os chamados interesses coletivos, assim entendidos aqueles também de natureza transindividual, já está lá mais acima, transindividual, né, ligados a um grupo de pessoas. Grupo esse de pessoas, está lá na lousa, que estão ligadas entre si por uma relação jurídica base. Então, são categorias de pessoas ligadas entre si, com a parte contrária, evidentemente, por uma relação jurídica base. Aqui podemos ilustrar a situação quando falamos em condôminos, né, condôminos de um determinado edifício, sócios de um clube, né, uma outra situação bastante comum, que são vítimas de um aumento abusivo da mensalidade, assim também em escolas, né, academias, enfim, pessoas que estão entre si, né, ligadas por uma relação jurídica base. Evidentemente, todos os condôminos daquele prédio estão ligados entre si em razão de uma assembleia condominial. Isto os liga, né, os liga entre si. Na relação dos sócios, você vai ter um estatuto que une estas pessoas, portanto. Aí está a relação jurídica base entre elas. Na questão envolvendo uma escola, o contrato de prestação de serviço, que é comum a todos, é o que liga estas pessoas, né, ao outro, ao causador do dano. Então, quando falamos em interesses coletivos, nós vamos pensar justamente na ideia de interesses indivisíveis, cujas pessoas, cujos titulares estão ligados entre si por uma relação jurídica base. E detalhe, aqui, ao contrário dos difusos, eu posso determinar quem são essas pessoas. Por isso, nós falamos que nos chamados interesses coletivos, os seus titulares são determinados ou, no mínimo, determináveis num segundo momento. Eu posso, portanto, tê-los já de antemão
quem são, ou então eu posso, mediante uma mera pesquisa, uma mera consulta, saber exatamente quem são os titulares. Mas eu consigo sim determinar todos aqueles que foram vítimas de um determinado dano de ordem coletiva. Na sequência nós vamos ter, está lá também, e está também estampado, evidentemente previsto, lá no artigo 81 do CDC, os chamados interesses ou direitos individuais ou homogêneos. E, aí sim, né? Aqui já há uma divisão maior. Na realidade, em última análise, são interesses individuais, né? E aqui o dado mais importante que nós vamos ter é que são divisíveis, né? Os dados mais importantes, e a origem é comum. Também aqui eu consigo determinar quem são esses titulares, né? Então, o dado importante, talvez o mais importante aqui, é que este dano, o interesse, ele decorre de uma origem comum. Por exemplo, né, nós podemos aqui citar o caso de um produto fabricado com defeito, né? Então, são aquelas relações em que várias pessoas foram, então, vítimas de um mesmo defeito de fabricação, né? Não há uma relação, vejam, eu consigo determinar quem são essas pessoas, né? Não há uma relação jurídica base entre elas, cada qual adquiriu o produto independentemente da ação da outra, mas, no entanto, né, e aqui por isso que eu falei, citei, você não pode esquecer disso, o dado mais importante é que a origem do problema, a origem do dano, é comum a todos estes consumidores. Repisando, então, em termos mais exemplificativos, né, nós vamos ter dentro, por exemplo, de uma série de bens que são produzidos, né, dentro de uma série, de uma linha de fabricação de um determinado produto. Se um produto apresentar defeito, o consumidor lesado terá a seu favor, né, a possibilidade de ajuizamento de uma ação, de uma tutela exercida através de uma ação de indenização, uma ação comum, uma ação individual, portanto, né? Então, vamos pensar que dentro de uma linha de fabricação de um determinado veículo, um deles apresenta defeito. Aquele que foi lesado, o consumidor que foi lesado com aquele produto defeituoso, vai procurar a justiça individualmente a fim de fazer valer os direitos previstos no Código de Defesa do Consumidor. Este é o direito individual, direito particularizado, né, o que nós chamamos classicamente lá de lide, por lide, né, foi concebido por lide, uma ideia de lide, né, lide, um conflito de interesses qualificado por uma pretensão resistida. Mas pode acontecer também, se aproveitando, né, vamos aproveitar do mesmo exemplo, que não só um único veículo venha com defeito, mas digamos que vários veículos apresentaram o mesmo defeito. Portanto, dentro de uma determinada linha, de uma determinada série de veículos fabricados, todos vieram apresentar o mesmo defeito, por exemplo, no carburador. Vejam, a origem do problema, ela é comum, né? A origem comum. Não, entre os consumidores não há efetivamente nenhuma relação jurídica os unindo, né? Simplesmente o problema é de origem comum. Nesse caso, né, em que nós tenhamos uma série de veículos apresentando o mesmo defeito, nós vamos estar frente ao chamado interesse individual homogêneo, né? Ainda dentro da ideia do Código de Defesa do Consumidor, ainda dentro dessa perspectiva do artigo 81, se nós tivermos um aumento indevido, portanto, de mensalidades, né, nós vamos ter o chamado direito coletivo. Podemos pensar também um aumento abusivo nas prestações de um consórcio. Todos aqueles que são consorciados poderão valer-se da chamada ação coletiva. Vou insistir, entre os consorciados, entre os associados, né, existe uma relação jurídica base, existe uma relação que os une. Portanto, um instrumental à sua disposição é a chamada ação coletiva. E por fim, né, por fim, então, o chamado direito difuso, este quando for
impossível nós, então, detectarmos quantas pessoas, então, foram vítimas daquele dano, quantas pessoas tiveram, então, os seus bens afetados, né? Um outro exemplo parece que me ilustra, me vem à cabeça, ilustra bem esse nosso estudo, é justamente aquele acidente que teve lá no shopping de Osasco, né, onde muitos foram vitimados, né? Como nós poderíamos, então, classificar, tendo em conta a perspectiva de cada um daquelas pessoas que foram vítimas deste chamado acidente de consumo, né? Houve, então, para que você que não se recorda, houve uma explosão, né, no shopping de Osasco, e houve ali muitas pessoas vitimadas. Do ponto de vista difuso, né, perceba, há um interesse, sim, a ser tutelado, que diz respeito a todos os que frequentam o shopping. Quem frequenta o shopping? Né? Quantas pessoas frequentam aquele shopping? Quem são essas pessoas? É algo indeterminado, e eu não consigo determinar quem são essas pessoas. Todavia, a questão da segurança, né, a questão da segurança deste estabelecimento deve ser tratada, deve ser tutelada. Portanto, na defesa dos interesses difusos, né, o shopping, então, deve ser responsabilizado na esfera difusa, né? Vejam a importância da análise que nós devemos, então, fazer de forma correta. Agora, nós devemos pensar também nos lojistas, né? Os lojistas tiveram lá o patrimônio afetado, então houve a quebra de vitrines e, consequentemente, em decorrência da explosão, né, a queima de mercadoria, houve um certo perdimento, até mesmo do próprio negócio girar naquele dia, ficou ali semanas interditado. Houve, portanto, um prejuízo às pessoas que detêm lojas, os lojistas, né? Aí, vejam, os lojistas estão ligados com a administração do shopping, com o shopping, através de uma relação jurídica base. Existe um contrato entre eles. Relação aí, portanto, de direito coletivo, né? Uma tutela coletiva a ser exercida em relação a essas pessoas. Mas é evidente também que nós vamos ter um interesse de ordem individual, né? Cada consumidor que foi atingido com este acidente ou pelo acidente também poderá fazer valer a sua pretensão em juízo. Bom, na sequência, então, nós vamos voltar a estudar esse tema, agora entrando na chamada ação civil pública, que é um instrumental jurídico posto à disposição para justamente tutelar tanto os danos de ordem, os interesses de ordem difusa, coletiva e individual homogênea.